Atenção, este episódio contém um enredo de outras temporadas deste canal. Eu recomendo que, se você não entender alguma coisa, dê uma olhada nas duas séries que estão neste canal do YouTube. A tradução deste episódio foi feita com um tradutor da internet e pode conter erros. Espero melhorar em algum futuro. Continue apoiando a dublagem de seu idioma pressionando o botão gostei e recomendando a série com seus amigos.